Oi, belíssimos, belíssimas, como vocês estão? Aqui é a Belly do canal da Belly Games e hoje, pessoal, estamos aqui no 99 Noites na Floresta. E, gente, atualizou aqui, né, gente, de upgrade, né, gente, de fogos aqui. E, pessoal, como ganhar esses fogos, né, gente? Aqui nas missões, ó, gente. Somente a segunda e a terceira, que são as mais difíceis, né, gente? Então, gente, são os fogos dos eventos passados, tipo da ação de graças, dias namorados, né? Então, né, pessoal, vou mostrar aqui a cutscene pra vocês, ó. Upgrade de fogos. O Cutie está fazendo um malabarismo da chama de meteoro, de alien e fogo normal. Interessante. Fogo já upgrade de fogos, gente. Então vamos dar aqui início à partida, né, gente? Salinha de 2. Sobreviva a 99 noites. Né, gente? Gente, ó, aqui tem uma caixa de suplementos, ó, que eu vou comprar. E agora, gente, é por aqui que a gente pega os fogos. Os fogos, né, gente? E aqui vai ser minha mãe que vai pegar, né, gente? Escolher, né, gente? Escolher, gente, porque, ó, tipo, eu tenho esse aqui de fishing, que é o fogo azul. Então, eu só consigo usar uma vez. Esse aqui de Halloween, eu tenho 3, então eu consigo usar 3 vezes. Gente, minha mãe tá perguntando se eu tô vendo fogo na mão dela. Não tô vendo. Daí o de Alien... Agora ela colocou ali, gente. O de Alien, gente, eu tenho 2, então eu consigo usar 2 vezes. O de sapo tem 1, eu posso usar uma vez. O de meteoro eu tenho 2, eu posso usar 2 vezes. Certo, gente? Então vamos aqui, ó, pegar aquele carvãozinho ali na frente. Ui. E, gente, uma das minhas quests é fazer o bode derrubar 10 árvores. Ah, não deixa, acho que vou gastar o de vulcão. O da minha mãe, a gente ia fazer o capacete mais quente, mais quente da neve, gente. Então, daí vai ser difícil. Complicado, sabe? Fazendo de nós duas. E pronto. Prontinho, tá aqui aquele carvão. Olhem, se vocês fizerem somente os fogos, né, gente? Vocês podem estar pegando só as que dão fogos. Eu mesmo, gente, só vou estar pegando as que dão fogos, né, gente? Porque se der tempo a gente faz aquelas lá, ok? Aqui, para as quests lá, tipo, o bode derrubar 10 árvores, 20 árvores, né? Eu acho mais fácil, gente, colocar, ó, 10 árvores ou 20 árvores, tudo juntas, ok, gente? Pra fazer essa quest mais rapidinho. E por garantia, gente, eu coloquei aqui perto do vulcão, certo? Pra garantir que ele apareça com mais frequência. Então, gente, isso já é uma dica, tá? Pra vocês montarem as árvores uma junto da outra, porque, tipo, o bode vai fazer aquela animação e vai vir tudo assim, ó. Vai derrubar tudo de uma vez. Mas, se acontecer um bug, que é bem difícil acontecer, né, gente? Não vai dar certo, não. Você vai ter que passar o bode algumas vezes aqui mais. Então, é isso, gente. Já vai anoitecer aqui, ó. Falta 30 e poucos segundos ali pra anoitecer, né, gente? A gente já anoitece aqui, ó. Vamos pegar só esse lobo aqui, né, gente? Comer, pronto.
Tomara que apareça o bode, não o alce. Porque, gente, na missão de namorar, gente, só apareceu o bode, não apareceu não apareceu o cervo, né, gente? Agora tem que aparecer o bode. A bode apareça. Gente, nem o bicho apareceu. Nem o bode, nem a coruja, nem o morcego, nem o cervo. Nada apareceu. Só apareceu o lobo. Gente, o bode tem que aparecer rápido. Ó, galera, tá vendo só? Na missão de Dia dos Namorados, a gente precisava do alce, o alce não aparecia. Agora a gente precisa do bode, ele não aparece. Uai, gente, vamos pra próxima noite, então, né? Vamos morrer, meu Deus. Vamos dar fogueira, né, gente? E bora ali pra próxima noitezinha, né, gente? Fazer o que? O bode não aparece. Vamos pra próxima, né? Noite, né, gente? Tomara que o bode apareça agora. Enquanto eles vão brigar ali com os cultistas. Olé, olé. Ai, gente. Tem uma que eu trouxe uma sopinha. É uma, né? Uma. Né, galera? Né, galera? Eu não vou subir em cima da árvore, porque senão o bode não aparece. Nem o seu, nem nada, né? Tomara que seja o bode, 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 bode. Oxi, cadê os bichos, gente? Bicho. Bichos, apareçam. Gente, que barulho de ventilador. Isso quando eu tô jogando aparece. Cadê? Cadê o bode? Cadê o bode? Já apareceu 2 bichos aí e nada. E nada. Jogo, manda bode logo. É, eu preciso dessa inicialzinha, galera. Então depois o bode aparece, gente. Ele apareceu, gente. Aqui. Faz moé não, meu filho. Ah, pra cá. Ei, gente. Ele derrubou tudo. Nossa, galera. Quanta madeira. Quest completa. Ei, gente. Yeah. Agora, gente, vamos pro mamute, né, gente? Minha mãe já achou um lugar bom ali pro mamute. Gente, mas será que a minha mãe tá trazendo sopa? Porque eu tô sem. Mãe, tá trazendo sopa? Tô sem. Minha mãe disse que tem. Oxe, gente, tem um negócio verde, azul ali. Tá. Gente, como é que vai? Ah, tá. É fácil. Nossa! Ai, isso só você voando, gente. Minha mãe já começou a tirar no mamute. Ficando aqui, ó. Nossa, eu, na lerdeza. Ixi, eita, galera. Pronto. Vamos comer uma costela. Mais quest apareceu. E outra costela. Outro mamute deve estar pra cá, gente. Eu tô com pouca cabeça de rifle, gente. Acho que dá pra subir, não dá. Gente, será que sabe dar? Acho que dá, gente. Haja paciência só, né? É triste. É triste, né, gente? Haja paciência. Eita, que travada. Galera, aqui dá. Lembra, gente, aqui no outro vídeo eu consegui subir aqui? Curtição não. Mamute, vem aqui.
Nossa, sonho de mira, hein? Só estou clicando, galera. Ai, ai, mais uma costela aí. Quest completa, gente. Ai! E assim, gente, eu já ganhei aqui dois, né? Ui, sai, escorpião. 2 fogos, né, gente? Tomara que sejam diferentes, tipo, Dia dos Namorados. Ou o Dia de Ação de Graças, gente. Porque esse dia de Ação de Graças, galera, eu acho muito legal. Gente, vamos aqui pra fogueira, né? Rapidão só. Nossa, gente, como trava. Se você terminou sua partida, não esqueça de vir aqui no lobby. Pegar aqui as quests, né, gente? Porque eles não vêm pro inventário sozinho. E é fogo aleatório, ok, gente? Ah, de carnaval, gente. É legal. E diamantes. Calma aí. Pet Flame, gente. Legal. E diamantezinhos, galera. Tem a ver com a dama, pelo jeito, gente. Aquele fogo que eu ganhei. Né, gente? Vamos aqui ver em recompensas, ver os fogos aqui. Calma aí. Eita. Como é que... Ah! Hã? Eu acho que é esse aqui, gente. Oxi. Esse aqui, gente, é o fogo azul. O fogo, né, gente? No caso, o fogo azul, o fogo de peixe, né? Ah, gente, deve ser o... minha mãe acabou de falar aqui. Deve ser o de domo lá. Né, gente, ó. Não tem como equipar aqui no lobby, ok, gente? Só na caixa de suprimentos. Caixa de suprimentos. Certo, galerinha? Tá a dica aí pra vocês, gente. Na verdade, não se esqueça de vir aqui no lobby, ok, gente? Não se esqueça. E, gente, esse vídeo foi curto mesmo, só pra mostrar aqui pra vocês, né, gente? A atualização. É isso, belíssimos, belíssimas. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de curtir, deixar seu like, se inscrever no canal e compartilhar esse vídeo para todos os seus amigos, todo mundo que você conhece. E tchau, tchau, bisamel, bisabel.